Bom dia, estamos aí com a nova 160 da Honda, é a CG Start essa. Estou gravando esse vídeo aí porque eu tenho tido aí alguns probleminhas. Gostaria de saber aí se alguém aí já solucionou ou se sabe se é algum problema de fábrica, porque não é possível. Eu tenho essa moto há menos de 3 meses. A moto é uma moto que tem 3.000 quilômetros rodados, então não tem como uma moto dessa tá com esse problema, né? Eu vou ligar aqui para vocês verem. Ela é uma moto com aí, ó, 3.214, né? São a quilometragem, né? A moto tá zero, gente. A moto tá zero. Mas qual que é o problema? O problema dela é isso aqui, ó. Eu tenho ouvido, lógico, já faz foi próximo da compra da moto, ela já veio fazendo um barulho no motor, né? E aí eu fiz a revisão, esse barulho não sumiu. Fiz a primeira troca de óleo, no caso a segunda, porque na revisão eles já fazem a primeira. Fiz outra troca de óleo, reclamei para eles, né? Eles fizeram aí a regulagem das válvulas, na onde que a moto perdeu em baixa, né? E aí ela geralmente não, vou dar a primeira partida aqui, ela não fica ligada e ela ainda assim tá fazendo esse barulho no motor, um barulho de válvula aí. Vou ligar aqui para vocês verem. Tá vendo? Ela não fica ligada. Não sei se vai dar para conseguir ouvir no áudio. Parece de alguma coisa batendo. É válvula. Eu já tinha feito o vídeo depois andando com a moto, não deu certo, né? A moto, o motor tava quente, não fez o barulho. E tá aí, galera. Acho que deu pra escutar um pouco aí o barulho aí. Se alguém tiver essa resposta pra mim dar, por gentileza, né? Que é um absurdo, uma moto zero, a Honda deixar acontecer uma coisa. Fui lá na Honda, o cara falou que era normal. Ah, tá. Então quer dizer que você compra uma CB1000, você vai lá, paga uma nota na CB1000 e ela vem bater no motor desse jeito, é normal. Ah, isso não é uma CB1000. Pois é, a CB1000 não acontece. Beleza, galera? Até a próxima, um abraço.